aí, pessoal, sempre fazendo amizade aí. Motociclismo é isso, é muito legal, porque a gente encontra as pessoas aí de moto, aí vai conversando aqui. Acho que eu tirei quase uma hora aqui conversando aqui com um rapaz ali, muito gente fina, Paulo Preto, Paulo Antônio Preto. Vou procurar ele no Facebook aí pra gente ter esse contato aí nas redes sociais também. Muito bonita ali, ó, a Tiger 900 dele. E a gente sempre encontra aí um irmão motociclista, um irmão na estrada. E a conversa surge fácil, flui fácil. E a gente sempre tem um monte de coisa pra... Um monte de coisa aí pra gente conversar. E várias ideias aí pra gente trocar aí. Então isso aí é muito gratificante. Essa amizade que a gente tem aí, as pessoas são muito legais, as pessoas são muito gente fina. Então a gente tem uma grande facilidade aí da gente conversar, da gente trocar ideia aí com outras pessoas aí que também tem a mesma paixão em comum aí, como é a moto. Mas vamos bora pro nosso vídeo de hoje, que o nosso vídeo de hoje é o teste de consumo da V-Strom. Não é bem um teste, eu vou falar para vocês o consumo que eu tenho dessa moto, que eu já estou aí há um bom tempo com a moto. E se eu chegar no posto ali abastecer, e aí andar até secar o tanque e fizer o cálculo no calculador ali, ele vai dar um consumo X para vocês, mas isso varia bastante, né? Varia, tá ventando, varia da velocidade que eu estou andando. Então eu vou deixar tipo uma ideia geral assim. Já vou bem direto ao ponto aí, bem direto ao assunto. Essa moto aqui, andando de boa, estou andando 80, se eu andar 100, 110, ela vai fazer 23 km por litro. Essa média aí que eu tenho feito, né, com ela, com garupa, carregada, com mochila, com baú, com tudo. 23 km aí com litro, andando numa velocidadezinha leve. Uma velocidade aí, respeitando aí as leis da faixa da BR, que é 100, 110. Vai ter uma moto aí que faz 23 km por litro, então é uma moto bem econômica, né, pro tamanho dela. Uma moto 650 grande, pesadona, né, então com essa quilometragem é muito satisfatória. Eu gostei muito, porque eu tive outras naked aí, 600 e 700 cilindrada aí, que fazia 18 com litro, 17, 15, né? Então a V-Strom é uma moto bem econômica. Agora, se eu andar numa tocada aí de 140, 150 por hora, como de vez em quando eu ando e como quando eu tô sozinho, ela cai para 20 km por hora, 20 km por litro, desculpa, 20 km por litro. Então numa tocada mais forte aí vai saber que tem uma moto aí para andar 20 km por litro aí. O mais forte que já, assim, o menos consumo mais baixo que ela já me deu foi 19 e 20, nunca abaixou disso aí. 140, 150, 160 por hora, firmando o punho aí na velocidade um pouco mais forte, né? Que na freeway eu gosto de andar um pouco mais, né? Então 140, 150 aí, ela fica nos 19, 20 com litro, né? E essa média aí, quando eu falo da média, eu falo com ela carregada, sempre carregada, com garupa, com baú, com tudo. Então, pode vir pra frente. Então é uma moto aí que você vai ter de entre 19 e 20 andando forte. E uma moto que, se quiser, viagemzinha de boa, vai ter 23 km por litro. Então aí espero que tenha sanado as dúvidas aí de muita gente. O pessoal, quando vai comprar a moto aí, que quem está procurando a V-Strom mesmo, procura saber bastante sobre manutenção, sobre a mecânica, sobre o consumo. É coisa que a gente, todo mundo, né? Todo mundo vai pro YouTube e avalia esse tipo de coisa aí antes da compra, né? Manutenção, peça e tal. E tem mais vídeo no nosso canal aí. Procura o canal, a gente tem passeio, tem dicas, a gente tem um monte de coisa aí no nosso canal. E muita gente assiste e não é inscrito. Se inscreve no canal, dá essa força pra gente, deixa aquele like. Nosso canal continuar crescendo, a gente continuar fazendo vídeo pra vocês aí. Nosso canal continuar em crescimento. Isso incentiva o canal a crescer e eu trazer conteúdo aqui para dentro do canal. Muitas vezes esses vídeos aí tiram dúvida de várias pessoas aí. Eu sempre falo a real da moto que eu tenho, né? Eu falo sempre a verdade o mais claro possível aí pro pessoal tá entendendo aí, tirando uma ideia aí. Mas era isso aí. Fica com Deus, Momotovlog, um grande abração para todo mundo. Procura no nosso canal aí que vai achar muito vídeo aí de muita coisa aí, moto, rock, passeio, várias dicas que eu deixo no canal. Vou passando aí pra vocês aí, tá?
Abração, sem mais enrolação. Vamos embora, voltar para nossa cidade aí. Muito satisfeito. Muito bom conversar com pessoas legais aí, igual o Paulo aí. E era isso aí, vou cortando o vídeo por aqui, que senão eu fico falando e vou estender o vídeo até meia hora. Abração, tchau, tchau. Fui, fica com Deus. Até a próxima. E aí, irmão, tudo bom? Tudo bom. E essa parede aí? Nossa, aqui, pai, eu peguei ela, não tá nem o mesmo ainda. É? Vim trazer pra fazer, eu sou de Rio Grande, vim trazer pra fazer a divisão dos filhos. Aham. Tá recém-maciando. É? Recém-maciando. Olha esse painelzão dela, ficou legal, né? Eu sempre andei nas esportivas, cara. Eu nunca tinha andado nessas motos aqui, pois isso aqui na estrada é uma. Ah, Ah, eu tive um monte esportivo, um monte naked também, agora eu peguei sair também. É outro conforto pra viajar, né? É outra coisa pra viajar, né? Sim, né? O cara vai ficando mais velho sempre pra mandar pra pau, né, cara? Porque é esportivo pra cada um, né? É. Mais e tudo. Aham. Uhum. Tinha um tempo sem moto, que eu vendia a moto 8 anos atrás de uma Fireblade, aquela. Aham. Uhum. Passava essa esportiva e vendi pra não me matar, de quanto matar com essa porcaria. Aham. Uhum. Aí no ano passado deu uma vontade de comprar de novo, daí tinha um negócio pra sair lá, daí saiu uma grana. Eu queria comprar. Eu digo, não, vou comprar uma moto, não quero saber. Aí consegui.